Alguma coisa tá errada. Não era pro velho poço estar aqui? Aqui não tem nada. É a parte vazia deste mundo. Ela só fez o que sabia que ia impressionar você. Mas por quê? Por que é que ela me quer? Ela quer alguma coisa para amar. Eu acho. Alguma coisa que não seja ela.